Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que horas que vocês vão assistir esse vídeo aqui, né? Que sempre eu tenho colocado no canal aí para ajudar o pessoal que tem um veículo, né? E esse veículo chegou para mim aqui, né? Inclusive a cliente mora aqui na capital, aqui em São Paulo, né? E conheceu o meu trabalho através das redes sociais aí, né? Temos. E vou mostrar para vocês aqui, né? Ela fez uma lista de defeitos que o carro está presente, né? Esse carro foi feito cabeçote, né? E por falta de segunda ela me passou que esse carro ele tinha problema de consumo de água, né? E teve que, enfim, fazer o cabeçote, né? Eu vou deixar umas dicas importantes para vocês que tem um veículo aí, né? Até mesmo o mecânico, a pessoa que está querendo comprar um veículo aí, e sempre o pessoal sempre está mandando mensagem para mim aqui, né, no meu WhatsApp, que eu deixo sempre no vídeo aí o meu contato, né? E para expor algumas dúvidas do tanto mecânico, né? Tem bastante mecânico aí, o pessoal que faz reparação, até mesmo o cliente, né? E tirando dúvidas, né? Sugestões aí, né? Então e esse vídeo aqui é importante para o pessoal aí que tem um carro, né? Claro que cada vídeo que eu coloco aqui são vídeos novos, tá? Não fica batendo na mesma teclas. E ajudando o pessoal que tem um carro, né? E claro que o meu objetivo aqui não é se expor o técnico mecânico, né? A pessoa que faz a reparação, né? Eu trabalho em cima, baseado em cima do que o cliente passa para mim aqui e oriento da melhor forma e faço o serviço e mostro o que foi feito, tanto de peça, com nota, com tudo. Então vamos lá. Ó, o veículo é esse aqui, tá? Um Cherokee aqui, motor 1.1, 16 válvulas, né? Motor aceteco, tá? Dá a entender que é o mesmo carro que eu coloquei no vídeo anterior, né? Mas não é. Eu coloquei no vídeo anterior é esse aqui, ó, tá? Eu tô com dois Cherokee aqui, ó. E esse carro aqui a cliente fez o cabeçote, mandou fazer, tá? O cabeçote desse veículo aqui. Inclusive tudo que tá aqui foi trocado aqui é novo, tá? Só que tem problema no carro ainda, né? Tem problema presente no carro ainda. Aqui para não estender muito o vídeo, tá? Ela falou que foi feito o cabeçote e realmente foi feito, né? O serviço. Tava com problema aqui, esse carro tava jogando água para fora, tá? Então aqui a primeira dica é essa aqui, ó, que eu vou deixar para vocês aí. Pega para mim, por favor, o cordão de luz aí. Quando você tem esse veículo aqui que troca reservatório constantemente, independente se ele é original do carro ou adapta outro, faz adaptação de outro, né? Do Fiesta ou do Celta, que o pessoal sempre pede para mim fazer aqui, né? Independente de qual seja, quando você tem um problema no carro, eu peguei um cliente anterior aí, está escrito no meu canal, né? E ele chegou aqui também, foi feito vários serviços no carro dele, né? E o carro sempre que dá uma voltinha no quarteirão, jogava água para fora aqui, ó, né? Chegaram até a conclusão de falar que tinha que fazer o cabeçote. Não tem que fazer o cabeçote, primeiro você tem que fazer o diagnóstico, né? Para ver se o problema está no cabeçote. Depois que você fizer o diagnóstico, você tem mais ou menos uma certeza do que tem que trocar, né? Nesse caso aqui, já foi feito direto o cabeçote. Foi que a cliente passou para mim aqui. Vou mostrar para vocês aqui o que foi trocado. Ela passou para mim uma lista aqui que foi trocado no carro. Válvula termostática, né? Bomba d'água, correia dentada, foi trocado 2 vezes. A bomba d'água, coxinho do motor, o esticador, o tensionador, o rolamento, o kit da correia dentada, né? O reservatório também foi trocado, né? Retentor do comando. Isso foi feito, esse serviço no carro, né? E o cabeçote foi trocado todas essas peças, né? E só que o carro eu vou dar uma partida eu vou funcionar aqui para vocês aqui, tá? E vocês vão tirar a conclusão de vocês aí, né? Então foi feito todo esse serviço no carro. Foi feito no carro? Foi feito, tá perfeito o serviço. Só que tem mais defeito aqui ainda, tá? O carro tá vazando óleo, né? A tampa tá trincada. Não sei se derrubaram no chão. A tampa tá trincada, tá vazando óleo pela parte de cima aqui, ó.
Ó, o carro tá vazando óleo por aqui, ó. Ó, pela tampa, ó. Vaza óleo, tá? E provavelmente essa tampa aqui alguém deve ter caído, derrubado ela no chão, porque isso aqui é bem sensível, essa tampa, né? Bem frágil, né? Melhor dizendo. O reservatório aqui de expansão foi trocado também, né? Foi feito o serviço, tá perfeito o serviço aqui. Só que tem um problema no carro, né? Que eu sempre já coloco no meu canal aí, orientando os mecânicos, o pessoal que faz a parte técnica do carro, né? Mas o canal tá exposto para todo mundo visualizar, né? Gratuitamente aí. E mesmo tempo que tá para visualizar aí, tirar as dúvidas, né? Dos mecânicos, dos técnicos, do pessoal que faz a reparação. Só que o pessoal não consegue assistir, né? Não consegue, sei lá, o que acontece na cabeça desse povo aí. E esse carro aqui, eu acredito que tá fora de ponto, tá? O carro não para na marcha lenta, tem que trocar esse atuador aqui, ó, tá? Na concessionária, se você for trocar a peça completa, você vai pagar uns 1.800 nessa peça completa, tá? Esse carro aqui, ó, esse carro aqui tava com problema de marcha lenta também, tá? Foi trocado, tá? Dessa marca aqui, ó, DS, tá? Marca DS aí, ó. Tem o código da peça aí, ó. Pra você que tá com problema no atuador de marcha lenta, tá? Aí você pergunta pra mim, mas trocando resolve? Claro que você tem que fazer um diagnóstico antes, né? Muitas das vezes, né? O problema pode ser outra coisa. Mas o primeiro item que ia ser trocado quando você tem um carro que não está funcionando a marcha lenta corretamente é essa peça aqui, ó. Claro que envolve mais coisas, envolve a qualidade do combustível, tá? Envolve muita coisa. Eu não vou estender aqui o que envolve mais, porque senão o vídeo aqui vai ficar muito longo. Então esse carro aqui vai ser trocado o atuador, tá? Você pode ver que a marca aqui é Continental, tá? É a marca original do carro, tá? Então eu vou trocar essa peça aqui, né? Essa tampa vai ser substituída também. Vou ligar o carro aqui e vou mostrar pra vocês aqui a primeira partida aqui, ó. E toda essa lista aqui que vocês estão vendo aqui, ó, dos dois lados vai ser trabalhado no carro, tá? Vai ser trabalhado no carro. Ah, tem um detalhe também esse carro aqui, deixa eu levantar aqui, ó. A cliente passou pra mim também aqui, né? Que esse carro, quando você esterça, anda com o carro, ele faz um barulho, né? Eu não corrigi aqui para mostrar para vocês aqui aonde que é o barulho disso aqui que ela questiona. Não é homocinética, tá? Não é homocinética e nem trizeta, nem tulipa não é também, tá? O carro tá perfeito, as condições do carro. Esse carro tem manutenção, que eu observei que tem manutenção, tá em dia, tá? Tem dono, tá? Tem a dona. E normalmente eu deixo bem claro aí, o pessoal só anda no carro, né? Uma galera aí que só anda, né? Então aqui quando você esterça pra mim aqui, faz favor. Pega aqui, ó, tá? Ó, pega aqui, ó. Tá um pouco longe aqui porque para esterçar bem acima disso, tá? Tem que estar no volante lá dentro e com o peso do carro, o pneu ele comprime também a pressão do pneu aqui, ó. Então pega aqui, ó. Tá pegando aqui, ó, tá? Esse defeito aqui é um defeito colocado, tá? Aí vem os críticos para me criticar aí, mas eu não estou preocupado com o crítico não. Isso aqui é um defeito colocado, por quê? Você pode ver que tem marca aqui, ó. Deve ter colocado cavalete ou macaco aqui, ó. Então amassou aqui, ó, tá? Volta novamente para mim, por favor. Aqui, como vocês podem observar aqui, ó, eu já bati aqui, ó. Já voltei a chapa aqui, ó, na direção. Vou mostrar, isso aqui é o lado esquerdo. Vou mostrar para vocês o lado direito aqui, ó. Olha como é que tá perfeito aqui, ó. Ó, perfeito, ó. Isso aqui acontece frequentemente, tá? Frequentemente acontece isso aqui, tá? Por que acontece frequentemente isso aqui? Porque a pessoa, ela tem que pôr o macaco, o cavalete aqui, né? Se vai fazer o serviço, né? Não vou falar aqui o elevador, que o elevador não vai pegar aqui, né? Tá? Então você pode colocar na ponta, pode colocar aqui. Mas isso aqui é quando é feito o serviço que está o veículo no chão, né? Usa o cavalete, né? Vou mostrar pra vocês aqui o que é o cavalete. Pega pra mim aí, faz favor, o cavalete. Então, aqui foi desamassado, tá? Agora tá liso aqui. Esterça novamente pra mim aí. Esterça tudo. Tá vendo? Mesmo você esterçando tudo aqui, ele vai encostar, porque esse pneu também aqui,
Foi trocado também, né? Foi trocado. Esse perfil aqui, ó, ele trabalha com 65. Não trabalha com 70. Só que aquele champiro que sai na época que saiu num veículo, é uma fábrica no interior de São Paulo, né? Então eles não fabricam mais. Mas aqui o problema está resolvido, tá? Uma que você, quando você for manobrar o carro, você não vai segurar, né? O volante até o fim, né? Para fazer uma curva. Então aqui está resolvido o problema. Essa parte aqui estava para fora, então pegava no pneu aqui. No carro não tem mais problema mais. Vou ligar o carro lá e vou mostrar para vocês aqui. Vamos lá. A outra parte. Ó, o cavalete é essa peça aqui, ó. Essa ferramenta, na verdade, tá? O pessoal coloca se não tem elevador, levanta o carro no macaco e põe o cavalete. Aí ele pega aqui na ponta e essa ponta é bem sensível, né? Essas pontas aqui é bem sensível. Bem sensível não, né? Frágil, né? Melhor dizendo, né? Você vê que aqui já tá até amassado também, ó. Dá uma olhada. Tá vendo? É bem frágil, né? Bem frágil. Aqui já tá encostado, tá vendo? Bem frágil. Então, muitas das vezes tem que tomar cuidado aí para não... o pessoal coloca defeito no carro, né? E o carro já tem bastante defeito e coloca mais, aí fica difícil, né? Aqui, ó. Esse carro aqui, vou até mostrar para a cliente, né? Ela reclamou até a respeito de barulho do carro. Esse carro aqui, ó, você pode ver que tem uma marca de óleo aqui, ó. Esse carro tá com a caixa de direção vazando óleo, ó, tá? Aqui tem duas possibilidades. Ou vai fazer a caixa, né? Eu tenho uma empresa que faz aqui. Trabalha muito bem com matéria-prima de qualidade. Ou trocar a caixa, né? Então, esse carro aqui tá montado, tá? Eu vou desmontar ele, né? Mas antes disso eu vou mostrar pra vocês aqui o funcionamento dele. Se ele pegar, claro. Se ele funcionar aqui, vamos lá. Ó, esse carro aqui tá com 66.653, ó. Vamos lá, na primeira partida aqui, ó. Funcionou. Isso é o problema do carro, ó. Você dá a partida, ele funciona e morre, ó. Dá a partida, ele funciona e morre. Você tem que dar a partida, ó, e acelerar, ó. Afirmou aqui, ó. Isso é um dos defeitos, tá? Aqui, ó, tá funcionando o motor, tá? Esse barulho aqui, a cliente falou pra mim que não tinha. Na verdade, não tem esse barulho, tá? Esse motor não tem esse barulho. É que eu vou montar o outro ali. Eu vou mostrar pra vocês. Esse barulho aqui, ó, não tem esse barulho. Eu falei pra ela que esse motor aqui tá fora de ponto. Entendeu? Tá fora de ponto. Ou o problema tá no cabeçote, né? Regulagem de válvula. Aqui, esse carro aqui, a regulagem de válvula aqui. Esse carro não tem tucho hidráulico, tá? O tucho mecânico. Tem que fazer regulagem, né? Aí tem que ver se foi feita a regulagem corretamente das válvulas. Tem um barulho, ó. A cliente tem o carro já faz 3 anos praticamente, 2 anos e meio que tem o carro. Então ela conhece o carro que ela tem, né? É diferente de uma pessoa que adquiriu o veículo agora, né? Aí eu falei pra ela, esse barulho não tem mesmo não, tá? Se você conseguir observar aí, tá? Aqui também o cabo também tá errado, tá? Essa haste vai aqui, ó, tá? O que prende o fio aqui da cebolinha do óleo, também não colocaram nenhum suporte, tiraram o suporte, deixou o fio exposto aqui, ó, tá? O que eu vou fazer aqui? Eu vou tirar a correia dentada, vou verificar tudo aqui, os pontos aqui, e vou montar para esse barulho sair. Se for problema de ponto, vai sair. Se for problema do cabeçote, também eu vou identificar de imediato. Aqui, ó, nesse carro aqui, você pode ver, ó, o cabo tá aqui, né? E o motor tá seco, ó, tá? Esse carro aqui foi feito pouco tempo, a parte da junta aqui, ó, né? Foi feito há pouco tempo, tá certinho, né? Esse carro aqui. Faço sempre manutenção desse carro aqui, né? E fica a dica pra vocês aí, pessoal. Voltando aqui, ó, esse carro vai ser trocado a tampa de válvula, né? Como eu disse.
Eu vou gravar um outro vídeo do complemento desse carro aqui, depois eu coloco pra vocês aí. Tá ok, pessoal? Fica essa dica aí, ó, pra vocês aí. Abraço a todos aí. Excelente semana pra todo mundo aí. Quem gostou do vídeo aí, pode curtir aí, pode compartilhar. E outra coisa também aqui, importante, de acordo que o óleo vai esquentando, vai aumentando o barulho aqui também, ó. E é da parte superior do motor, tá? O cabeçote. Tá ok, pessoal? Um abraço a todo mundo aí.